pizza. Pizza no teca. Teca, tô fazendo comida. Fica pra lá. Onegai. Tá bom? Lá na sala. Caiu. Quando tá fazendo comida, não. Vai pra lá, Tequinha. Tá aí. Aí, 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 aí. Ah, você quer que gira? Tá bom, peraí. Não, vai, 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 vai cair, filho. Não, não, não. A bola, pega a bola, pega o papai. Aqui, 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 filho. Tem que deixar pular, tem que deixar pular, filho. Espera só um pouco. Tá, agora acabou. Aí, Kenzo, olha aqui, Kenzo.